Olá, amigos do canal Geomassa, como é que vocês estão, meus amigos? Tudo bem? Tudo tranquilos? Pessoal, viemos para mais uma aula de matemática básica do seu Matemassa, a playlist do canal Geomassa que trata de matemática. Hoje esta é a aula de número 100, isto mesmo, a centésima aula de matemática. E coincidiu de calhar com o sistema de medidas que nós estamos iniciando a partir do programa de hoje. Vejam só que coincidência, sistema de medidas muito utilizado na matemática mais fundamental, a do ensino fundamental e a do ensino médio. Então vamos observar o que temos hoje para falarmos sobre as medidas de volume. Volume é o espaço ocupado por um corpo. Então você pode imaginar, por exemplo, este cubo. Claro que isso aqui é uma representação de um cubo que tem seis faces ou seis arestas, como você preferir. Este espaço ocupado por todo este corpo é o que nós chamamos de volume. O metro cúbico é a medida de volume mais utilizado e corresponde a um cubo com 1 metro de aresta ou de face, como queira. Lembrando que na sua casa, o consumo de água que vem naquela continha para você pagar, ela é informada em metros cúbicos, a quantidade de metros cúbicos que a sua família consome todos os meses. Veja então, este cubo, ele tem 3 dimensões, uma aresta representando, por assim dizer, o comprimento, a segunda aresta representando a largura e a face, que pode ser representando a altura. Ao lado, nós temos um cubo de 1 metro de lado, 1 metro de comprimento, 1 metro de largura e 1 metro de altura. O volume deste cubo é exatamente 1 metro cúbico. Bem, mas vamos ver então a observação. A unidade principal das medidas de volume é o metro cúbico, representado pela letra M minúscula elevada à terceira potência, ou como a gente gosta de dizer popularmente, elevado ao cubo. Para se encontrar o volume, usamos a fórmula vezão de volume é igual ao comprimento, que é uma das dimensões do corpo, a largura, que é a outra dimensão, e a altura, que é a terceira dimensão. Comprimento, largura e altura nos dão um V de volume. Por exemplo, aquele corpo que nós havíamos apresentado na outra lousa, ele tem 1 metro cúbico de volume, porque ele tem 1 metro de comprimento, 1 metro de largura, 1 metro de altura. Quando eu multiplico esses metros, 1 vezes 1 vezes 1, dá 1 mesmo, e eu multipliquei 3 vezes o metro, metro vezes metro dá metro ao quadrado, vezes metro dá metro ao cúbico, ou, perdão, ao cubo. Então, 1 metro ao cubo ou 1 metro cúbico, tanto faz. Ok? A gente usa mais, usualmente, é mais comum, 1 metro cúbico. Certinho, gente? Então, neste 100º programa do Matemassa, claro que eu tenho playlists com mais de 100 programas, mas sempre 100 é muito expressivo, muito comemorativo. Significa que a gente está trabalhando há bastante tempo. Isso dá credibilidade, dá seriedade, muita informação para que vocês possam se reciclar, estudar, aprender. Gente, fiquem bem, tudo de bom, forte abraço, até a próxima e vamos completar mais 100 de vídeos do Matemassa. Tamo junto, gente, um abraço, tudo de bom, fiquem bem.